Oi, gente. Então, eu vou mostrar para vocês algumas ideias, dicas para decoração de festa junina, tá? Aí aqui, olha só, esses cobre-mancha, né, que eu peguei e fiz com chita, tem no canal, tá? É bem facinho, você só corta o quadradinho assim, ó, do tecido costura. Aí coloquei aqui esse vasinho, que é até um porta-talher, né? E coloquei esse balão de pendurar, mas resolvi colocar aqui. Aqui no canal também tem vídeo mostrando como fazer o balão, tá? Não esse, mas outro modelo. Eu vou ver se eu deixo alguma coisa para vocês no final do vídeo, tá? Essas rosas aqui, olha, que lindo que fica, né? Na decoração. E é super fácil de fazer. Também tem vídeo no canal. Eu acho que foi o vídeo passado, retrasado. Não sei, eu vou deixar aqui no final do vídeo também para vocês, tá bom? E aí, ó, uma coisa que não pode faltar, né, gente, na decoração de festa junina, São João é bandeirinha. E no canal também tem ensinando como fazer bandeirinha. Olha só isso aqui como ficou, tá? É super fácil. E também mostro pra vocês como colocar no cordão elas bem de uma forma bem fácil também, tá bom? É duas coisas que eu acho que não pode faltar na decoração de junina, é a bandeirinha e o balão. Inclusive, eu coloquei aquele ali. Vou já mostrar pra vocês o painel. Deixa eu mostrar pra vocês esses chapeuzinhos aqui, ó. Como faz diferença, gente. Tem ali também, já mostro pra vocês. E é super fácil de fazer, ó. Chapeuzinho de palha, com tirinhas de papel crepom. Também tem vídeo no canal mostrando como fazer, tá bom? E aí, aqui virando, gente, não pode faltar. É um localzinho pra você bater foto, né? Eu fiz esse painel. Coloquei aqui essa estrutura de ferro que eu tinha, né? Que é de colocar a cortina de aniversário. Mas você pode estar fazendo a estrutura de cano. Inclusive, no canal também tem mostrando como fazer essa estrutura de cano, tá? E aí, coloquei esse. Vou ver se eu ajeito, não tô gostando da posição dele. Mas coloquei essa folha de coqueiro aqui. Coloquei a chita, né? Que é típico mesmo de São João. Olha, ela tem até uns detalhes de, tá vendo? De São João, de festa junina. E aí, pra complementar, o que foi que eu fiz? Coloquei as bandeirinhas aqui e coloquei um balão, enganchei ele lá no teto, mas deixei ele caindo pra ele ficar bem aqui no painel. E coloquei esse vaso aqui, cobri ele com papel crepom e ficou assim. Um painel pra tirar foto. E super fácil de fazer também, tá bom? E aí, fiz essa rosa aqui também, que tem no canal, gente, tá? Tá cheio de coisa no canal pra fazer decoração de festa junina, tá? Que ficou muito linda e eu ainda não sei onde eu vou colocar ela, ainda não decidi. Mas já já coloco ela em algum lugar, olha só. E aí, a mesa, essas bandeirinhas que sobraram também joguei aqui, ó, que dá um charme também. Não tinha mais onde pôr, pra não guardar, usar ela, eu deixei aqui. E aqui, ó, na mesa, tá a comida, né? Coloquei esses tipo girassol, né? Assim, que é uma flor típica também da festa junina. Coloquei as travessas que eu vou usar. Ainda tá empoeirada, que eu vou passar água, mas coloquei as travessas aqui que eu vou usar. Ó. Peguei essa super, vou botar muito com usar. E aí você pode colocar também para decorar desenhos assim de festa junina. Esse aqui eu comprei, tá? Faz tempo, acho que eu comprei na Libre Squid. Mas você pode imprimir também. Imprime ele, faz alguma estrutura aqui embaixo para colocar ele em cima, né? Ou até mesmo coloca ele num palito e coloca em algum lugar, alguma planta, fica bem legal também. E aqui, como é que eu poderia deixar faltar, ó, cobre-mancha de chita, ficou assim, ó. Tá vendo? Coloquei dois. E a florzinha aqui, o girassol, aqui eu coloquei os guardanapos coloridos, fica bem legal também, né? Dá um charme. E virando pra cá, que vai ser aqui assim, onde eu vou colocar as bebidas, né? Deixei separado assim. Coloquei mais essa decoração aqui de chapéus, um do lado do outro, como fica legal. E você pode fazer uma parede toda com esse chapéu também, tá? Colocando assim. Aqui um, aqui outro, fazendo tipo um zigue-zague, colocando embaixo também, fazer todo um aparelho com esses chapéuzinhos e usar ela pra bater foto.
Eles são super fáceis de fazer também, sai super barato. E aí aqui, coloquei, como coloquei ali também, florzinhas de girassol e esses bonequinhos de papel, tá bom? E é isso, gente. Esse barulho foi porque caiu a minha. Eu ainda não decidi como vou colocar ela, a minha folha de coqueiro, e aí eu tenho que amarrar, né? Eu deixei ali de qualquer jeito para depois ver como que eu vou colocar. E ela simplesmente caiu por causa do vento. Mas é isso, gente. Essa é a decoração que eu fiz esse ano. Espero que vocês tenham gostado das dicas, né? Se gostaram, deixem nos comentários aqui, dá um gostei, tá? Não se esqueça de se inscrever no canal. E é isso. Até os próximos vídeos. Tchau.